Suando, porque eu realmente tô tendo um troço de calor. Porque o que, que foi isso, gente? Até ontem era inverno, de repente falou assim, acabou o inverno, puf! Fez um calor de 300 graus. Não tô preparado psicologicamente pra isso. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer um kigurumi de unicórnio. Porque eu sei que muita gente quer ter o seu próprio kigurumi, mas não tem coragem de comprar na China e nem dinheiro. E nem paciência pra esperar 3 meses pra chegar, porque até agora eu tô esperando o meu do Pikachu. Semana que vem eu vou fazer um e não vai ter chego o meu do AliExpress. Esse kigurumi aqui eu fiz inteiramente do zero. E você também vai conseguir fazer na tua casa. A única parte que eu usei linha e agulha foi pra colar os botões. O resto foi tudo sem costura. Clique em gostei aqui embaixo. Tenho várias outras ideias de kigurumi, moletom, pantufa, de tudo mais pra você fazer na sua casa. Se você é novo ou nova por aqui, já saiba que isso aqui, ó, é fichinha, que tem muita coisa boa nesse canal. Vamos pro vídeo. Senhor, estou morrendo. Não preciso de cobertor nunca mais na minha vida. Primeiro você vai precisar fazer um molde. E nada melhor do que usar o seu próprio corpo para fazer isso. Tire medidas da sua perna, uma medida bem grandona, desde o seu quadril até onde fica o seu pé. Reparem também que eu fiz um fundinho ali, ó, um fundinho do meio das pernas, um pouquinho mais baixo porque eu quero que ela fique meio calçuda, sabe? Depois com uma fita métrica, você vai lá e vai medir tudo certinho para ver se ficou retinho, para ver se ficou uma distância legal entre as outras, para ver se o meio da perna tá realmente no meio, e você vai recortar. Se você não tiver um pedaço de papel bem grandão assim, igual o meu, você pode pegar várias folhas sulfite, juntar todas, colar com durex, enfim, usar a criatividade de vocês e fazer o negócio funcionar. A mesma coisa você vai fazer com os braços. Vai tirar as medidas, desde a parte onde acaba o seu pescoço, até a parte onde começa os seus braços. Aí com a fita métrica, você vai ver aonde vai o seu ombro, vai deixar tudo bem retinho, vai ver se a parte que termina a sua barriga vai igualar lá com a parte das calças, vai deixar os braços retinhos. E para um lado não ficar diferente do outro, você vai recortar só um lado, vai dobrar esse molde no meio, vai grudar do outro lado e vai recortar. Desse jeito assim, igual eu tô fazendo. Assim você não corre risco de ficar com um braço mais comprido, com um lado mais apertado, e vai dar tudo certo. Lembrando que esse molde inteiro que eu tô fazendo é pras costas. Pra fazer a parte da frente vai ter botão, então a gente vai fazer um lado de metade, igual aquele que a gente fez no molde, só que dobrado. E a gente vai precisar fazer a outra metade também com um espacinho maior. Então você vai contar alguns dedinhos ali e dar um espaço que é onde você vai fazer o corte dos seus botões. E aí quando você terminar, você vai ver que você vai ter um corpo todo igual esse daí, ó. O tecido que eu tô usando é Microsoft, se eu não me engano o nome. Você encontra em qualquer loja de tecidos, alguma coisa assim na cidade de vocês. Aí você vai cortar de acordo com todos os moldes que a gente tem. Lembre de tirar o braço, tá? Que a gente fez aquela hora só pra ficar mais certinho, mas você corta assim o braço, porque a gente vai fazer essa parte separada. E lembre também que a gente vai precisar de duas pernas, uma pra trás e uma pra frente. Aí pra colar, eu tô usando cola quente em tudo, gente. Então você pega do lado do avesso do tecido e você vai colar levando pra cima igual eu tô fazendo. Assim, a hora que você virar do outro lado, ele vai ficar certinho, como se você tivesse costurado. Pra fazer a parte da frente, é a mesma coisa. Só que como são duas partes, primeiro você vai separar a maiorzinha, aquela que você deu uma distância maior, e vai colar ela primeiro na parte da calça. Então você vai lá, passar cola quente, gruda bem certinho em toda ela. E a outra metade, que é a menorzinha, você vai colar depois. E aí essa parte que sobrar, que for ficando pra trás, você vai colar em cima da segunda metade. Deu pra entender? Muito cuidado quando for mexer com cola quente, tá? Porque é bem perigoso, você pode se machucar. Então peça sempre ajuda de um adulto, peça ajuda da sua mamãe, do seu papai, da sua tia, pra ajudar você a fazer esse kigurumi, tá bom? Depois que você colou essas partes, agora tá na hora de colar o braço. E é a mesma coisa, só que você tem que ter muito cuidado pra saber em que lado você vai colar. Não esqueça que a parte de dentro não pode ficar aparecendo a parte da cola quente. Então na parte de baixo, você vai colar ele virado pra baixo, e a parte de cima da manga, você vai colar virado pra cima. Assim, a hora que você desdobrar, vai tá tudo bem certinho. Pro vídeo não ficar muito longo, eu não vou mostrar aqui porque vocês já me viram colando com a cola quente, mas agora vocês vão fazer a mesma coisa colando todas as laterais. Essa parte aqui do meio das pernas e a parte do ombro.
Depois que você fizer isso, vamos começar os detalhes. Eu vou começar a fazer a barriga, então vou pegar um tecido branco, o mesmo tecido, só que branco. Vou colocar em cima do meu kigurumi pra eu saber a medida mais ou menos de onde eu posso ir com a minha barriga. E vou fazer um círculo. Aí é só você recortar com a tesoura, virar do lado do avesso pra tirar as marcas de canetão. E lembre-se de cortar ele certinho na parte que vai o botão. Corte bem retinho nessa parte. E aí é só você colar toda a lateral com cola quente. Você vai colandinho aqui, colandinho lá, colandinho tudo. O único lugar que você não vai usar cola quente vai ser nessa parte ali, ó, do botão. Essa parte que a gente vai fazer o corte pra passar o botão. Ela tem que ficar colada 100% e a cola quente faz aquela linha, né? Então você vai passar em toda essa extensão a cola, uma cola universal que você encontra pra comprar muito, muito fácil, e aí vai colar essa parte. O resto vai voltar a ser com cola quente. Pega seus botões e veja certinho, marque os lugares onde os botões vão ficar. Já costure os botões com linha e agulha e também faça uns cortes na parte de cima para o botão passar certinho de um lado para o outro. Não deixe muito largo e nem muito apertado, né? Feito isso, vamos para o capuz. Para o capuz, você vai precisar de uma faixa reta, igual essa que eu tô mostrando aí nesse molde. O tamanho vai depender muito do tamanho da sua cabeça. Curtindo um dia lindo, um dia maravilhoso, mas daí começou a chover. Esse clima daqui não facilita, né, gente? Mas tem problema não, vamos terminar tudo lá dentro. Para grudar, você vai pegar essa parte arredondada do molde de cima e vai colar num lado da parte reta do molde de baixo. Um lado do molde de baixo você vai colar num molde arredondado e o outro no outro. Quando você terminar, você terá um capuz. Para grudar ele no seu kigurumi, você vai pegar a parte de trás dessa fita reta e vai colar na parte de trás do seu kigurumi, lembrando de deixar tudo do lado do avesso. E aí, o que sobrar, você vai colando na parte da frente do kigurumi, então ele vai ficar bem certinho. E pra ficar um negócio com acabamento mais legal, um kigurumi mais profissional, essa parte aqui, ó, que fica na testa do seu gorro, você vai virar ele pra dentro com cola quente, assim, pra não ficar aparecendo aquelas dobrinhas da cola ali, sabe? Não é bonito, não. Feito isso, você já terá o seu pijama azul inteiro, você já pode usar, mas a gente quer fazer o quê? Transformar ele num unicórnio. Né não? Então vamos lá. Pra fazer a orelha, você vai precisar de dois triângulos. O triângulo maior da cor do seu kigurumi, que o meu é azul. E um triângulo menor da cor que você quer que seja o detalhe da sua orelha. Aqui no caso eu quis cor de rosa, porque eu sou dessas. Você vai colar um triângulo no outro, igual eu tô fazendo ali. E aí, nessa parte onde termina, praticamente termina o triângulo menor, você vai passar um pouquinho de cola quente e vai levar ele pro centro. Vai fazer a mesma coisa do outro lado, só que dessa vez você não vai levar pro centro, você vai levar mais pra lá, ó, quase fechando, fazendo uma rosinha. Vai tirar o excesso e pronto, você terá uma orelhinha. Agora faça duas orelhinhas, porque fica mais interessante quando tem duas. Pra grudar ele no seu kigurumi, você vai caprichar na cola quente, vai passar em toda a lateral, assim, ó, tá vendo ali, ó, essa parte de baixo, e também embaixo mesmo, e você vai pegar com a mão como se fosse uma coxinha embaixo, assim, ó, você vai abraçar o seu kigurumi. Primeiro marque onde você quer que fique, e aí você gruda com a mão e prenda ele inteiro. Assim vai ficar um acabamento muito legal. O olhinho você vai fazer do jeito que você quiser. Eu tô usando o mesmo tecido, eu fiz um olho bem grandão, com uma bolona branca, uma bolona preta e duas pequenininhas assim pra ficar algo bem fofo. Oh! Ai, gente, ficou tão fofo com esse olho. Por mim, ele ficava só assim, não precisava nem virar unicórnio mais. Já tava suficiente. A gente quer unicórnio. Queria um unicórnio? Claro que queria um unicórnio. Pra fazer o chifre, gente, eu tô usando um monte de retalho. Peguei um triângulo grande, amarelo, que é a cor que eu quero que fique o meu chifre, e coloquei alguns pedaços de tecido, assim, aleatórios ali dentro, pra ele ficar gordinho. E aí eu fui enrolando ele como se fosse um tubo, cuidando pra deixar uma pontinha fina e a outra grossa. Isso vai mais do tato de vocês irem girando e tomando esse cuidado. Quando vocês chegarem no topo e verem que a ponta tá grossa, você vai apertar bem. Você pode cortar esse excesso que ficou, pra não ficar uma pontinha pro lado, e vai passar cola quente e grudar essa pontinha. Aí você já tem o bico do chifre do seu unicórnio garantido. E aí, pra dar um detalhe, não ficar um negócio reto, você vai pegar uma fita. Eu tô usando desse mesmo tecido, dessa mesma cor. Tô prendendo a fita lá na ponta do chifre e tô trazendo ela girando, apertando como se fosse uma salsicha enrolada, até terminar essa fitinha. Quando terminar, você vai pegar uma linha de cola quente e vai colar esse fiozinho pra que ele não se solte. Aí é só você tirar o excesso e você já terá um chifre. Pra ele ficar mais fofinho, mais fácil de você prender e colar no seu kigurumi, eu tô enchendo ele de retalhos. Tô deixando ele bem fofinho e bem maciço. Depois disso, é só você tampar esse buraquinho que ele tem. Eu tô pegando e passando cola em toda essa lateral dele aí, ó, tá vendo? Na lateralzinha. E tá vendo que na hora que eu colar, eu não tô colocando ele reto? Eu tô levando ele de lateralzinha, assim. Eu tô embicando ele pra que não fique aparecendo essa cola quente por todo esse tecido que eu tô cobrindo. Aí é só você passar a cola quente ali embaixo, colar no seu kigurumi e ele já tem um chifre. Pra fazer a crina, eu separei várias fitas de tudo quanto é cor.
desse comprimento aí, mais ou menos, eu fiz de olho, assim. E aí eu dobro a fita no meio, passo cola quente e vou colando na parte de trás do chifre. O quanto de fita você vai usar vai ser questão de gosto. Você pode colocar pouquinho pra ficar delicadinho. Você pode colocar um montão. Eu resolvi colocar médio, meio termo, assim. O rabo é a mesma coisa. Peguei várias fitas, amarrei bem apertadinho, colei com cola quente e botei aonde eu quero que fique o meu rabicho. Mas pra não ficar essa parte amarrada ali aparecendo, que você pode deixar se você quiser, mas eu quis dar um detalhe mais fofinho, eu fiz um coração cor de rosa e colei bem ali em cima. E pra dar um detalhe melhor ainda, eu peguei outro coração branco e colei ali em cima também. E o meu rabinho ficou tão fofo. E agora o último detalhe de todos, pra não ficar uma coisa meio esquisitona, meio retona, vamos colocar elástico em todas as mangas. Aí pronto, gente, vocês terão um kigurumi lindo, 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 totalmente feito por vocês, de unicórnio. Um beijo!